cara? Não tô a ver que é hora de comer agora. É pra comer e é pra acabar tudo. Não é pra deixar essa comida no prato como fazem todos os dias, né? E na grande assim, até hoje ainda não sabe comer. Epa, olha, facilita, tá bom? Facilita, ok? Tem que trabalhar, né? Daqui a pouco volto. Dona Wanda! Hoje. Eu sempre volto. Bom, dona Wanda, tchau então. Até logo. Que roupa indecente é essa? Se o teu pai fosse vivo, não te deixava vestir assim. Mamã quer que eu me vista como? Igual a essas mulheres que acarretam água para os seus maridos, que só sabem remendar as roupas deles? Trabalho de primeira classe, piso terceiro, aceitas? Açúcar. Paneleiro. Camarada, vai onde? Responda, camarada! Eu vou pra casa. Vens, Dani? Eu sou dançarina do espetáculo. Mostra-me o documento desse trabalho de espetáculo. Mas o que é isso? Vai tocar! Eu sou uma estrela. Estrela da tua casa, vai tocar! Vem, todos, vai tocar! Vai! Diz lá, o que eles querem conosco, camarada militar? Porra, estamos aqui há horas e ninguém nos diz nada. O que querem conosco? Minha mãe é paralítica, está sozinha em casa. Calma, calma, camarada. Tudo será esclarecido na devida altura. Com licença. Calma, calma, camarada. Tu vai ser... Senhora... Senhora, o que foi? Deixei os meus filhos muito pequenos na casa da vizinha. Eu preciso de ir buscá-los, olha. Calma, calma. Se quiserem, podem me acompanhar. Façam como quiserem. Tenha paciência. Eu juro, eu sou tudo o que eles têm. Tenha paciência, minha senhora. Tenha paciência. Vá, por favor. Minha senhora. Vá, por favor. Olivia Fabião. Dona Olivia, faz favor. Onde é que mora? Estou falando. Oh, obrigado.
É verdade que nós vamos para a tropa. Eu não vou foder com soldado nenhum de borla. Eu tenho minha casa para pagar. Meu namorado vai embora e não poder me despedir dele. Esses gajos não me conhecem. Estão a brincar com perigo. Levam-nos para onde, afinal, porra? Carregam, não dizem nada. Pensam que somos animais. Tenho fome. Quero comida. Volta para o teu lugar. Sai do meu lugar. Tu não compraste o bilhete? Tira o rabo do meu lugar ou levas uma chapada. Eu também preciso me sentar, papá. Mas não precisa nem sentir também, né? Xiii. Quer saber onde nós vamos? Não, mas eu sou uma mulher prevenida. Trouxe meu batom, meu lápis e a minha lixa. Quando nos dizem para onde nós vamos, eu acho que vamos para o norte. Norte? Mas é longe, o norte, dia. O que é que tu trazes aí nesse cesto? Nada, coisas minhas. Achas que ficamos muito tempo fora? Não sei. Como é que eu faço com os meus filhos, pá? Para de me chatear. Eu não tenho e nem quero ter filhos. Tu não me conheces, mas eu te conheço muito bem. Passavas lá pela rua, não me cumprimentavas. Tinhas mania de artista. Não é verdade, eu não sou assim. Sou muito humilde até. Tu é que não me conheces nada. Famba, sua vaidosa. Humilde, humilde o quê? Nós somos bem iguais. A diferença é que tu és puta de primeira e eu sou puta de terceira. Pode escrever aqui o nome dessa cidade que acabamos de passar? Um lenço? Para quê? É que eu não sei escrever. Mas é para quê isto? É para mostrar ao meu noivo por onde fui levado. Ele não vai acreditar. Tens noivo? Sim, tia. Chama-se Maki Sang. Ele já pagou o bolo. Eu fui com a minha tia para a cidade para comprar roupa para casamento. Estás a contar história, miúda. Acha que eu acredito? Noivo. Isso. Estragada, partiu do saldo. Sim. Já comeu arranjar? Sim, dá para arranjar. Obrigada, tia. Tia? Eu? Quantos anos tu tens? 16, tia. Já disse, não me chamo de tia.
Fiz 21 anos agora. Qual é o teu nome? Margarida. Nome bonito. Nome de flor. Eu também tenho nome de flor. Rosa. Só que eu sou uma rosa cheia de espinhos. Pode demorar. O mandato Maria João se apresenta. Descansar. Unidade, trabalho, vigilância. Sempre. Como está a camarada comandante Maria João? Muito bem, camarada. Camarada Maria João, eu tenho uma missão muito importante para si. Desculpa, camarada. Senta. Camarada, eu e meu camarada noivo combinamos logo que terminasse a guerra. Íamos nos casar, formar família. Camarada, nós já defendemos a nossa pátria. Queremos gozar a nossa independência. A minha prioridade agora, camarada, é casar-me e ter filhos. A nossa luta não termina com a independência. Não aprendeu isso, camarada? A independência é apenas uma etapa da luta de libertação do nosso povo. Compreendeu? E então, camarada? Ele mesmo. O nosso antigo comandante Felisberto. O camarada Felisberto aqui? Isso até parece punição. Ele diz que lá na cidade só quer ser vadaninha. E nós, camarada? Temos uma curta missão. Temos que instalar um centro de reeducação. Mas, camarada, isso quer dizer que nós vamos continuar a ver o mato. Há 10 anos que eu não vejo a minha mãe. Paciência revolucionária, camarada. Temos que acreditar que essa é a nossa última missão. Como no chão! Não quero, socão! Como no chão! Não quero, socão! Bora! Vamos! Entrem, entrem! Vamos! Hoje eu comi muito bem. Bacalhau com vinho verde. Ei, você, teste! Ai, descer! Isto aqui é mato, leva-nos para onde? Teste!
Vocês têm comida? Te assegurar sem burguês. Tem o que eu quero comer. Deixa o meu de paz. Essa putinha é tua amiga, né? Tem nome de flor, Margarida, mas não tem pétalas. Vocês duas querem levar porrada. Afasta-te, Rosa, pá. Não chateia. Já basta essa viagem que não acaba sem saber para onde vamos. Olhar-me assim esquisito, porque mas você pensa que é quem para eu estar a olhar para ti? Nunca viram gente da cidade, né? Menina, na minha terra tem cidade e vive-se muito bem, ouviste? Então por que não ficaste lá na cidade? Por que não ficaste lá na cidade? Não sei. Trouxeram-me para aqui, nem sei por quê. Afinal, também são putas. E esse pó de giz na cara está a esconder o quê? Vai, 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 vai. É melhor se preocupar em comer e descansar. Amanhã temos uma longa caminhada até o vosso centro de reeducação. Merda, pá. Silêncio, camaradas. Caralho. Vamos caminhar. É aqui, comandante. É aqui o quê? Camaradas, recolher lenha e fazer fogueira. We'll be right back.
caralho. Anda! Dora! Anda! Vai. Nós temos fome. Queremos comida. Vamos embora, nós. Queremos comida, temos fome. Acorda. Porrada nessas gajas, elas são poucas. Porrada! Abaca a primeira que se movimentar. Organizar formatura. Você, fica aí! Formatura para o quê ainda por cima? Temos que ir para casa, nós temos que ir para casa. Para quem ainda não compreendeu? Sou comandante deste centro de reeducação. A vossa comandante! Esta é minha adjunta, Sadimba. Chamo-me Maria João. Comandante Maria João. Sou mulher. Mas também posso ser homem. Muito mal para quem não obedecer. Mas escolhi essa missão. Recebi ordens. Tenho um programa para cumprir com vocês e vou cumpri-lo. Em primeiro lugar, disciplina. Aquelas que não obedecerem serão punidas. O que é isso, punidas? Levar porrada. Mulheres de má vida. Vocês não têm culpa de serem o que são. A culpa é do colono que enviou vossos maridos lá para o trabalho forçado. Maridos, porra. Disse o quê, camarada? Nada. Não falei. Não falei, camarada comandante. Repita! Não falei nada, camarada comandante. Não sabem varrer. Não sabem cozinhar. Não sabem fazer coisas que uma mulher, uma mãe deve saber. Nós iremos vos ensinar. Serão daqui mulheres transformadas, com cabeças bem limpas. E quando se transformarem, serão libertadas. Para poder servir o país, servir nossos maridos, formarem família. Não estou aqui para ser agradecida. Estou a cumprir uma missão do povo. Em conjunto, nós iremos desmentir o que dizem por aí. Que uma mulher não é capaz de transformar mato em cidade. Irão fazer casas para vocês dormirem. Vamos abrir latrinas para evitar doenças. Tem um rio aqui perto. Vamos abrir o caminho até lá. Respeitar esse local aqui. Como é que vão dar longas bases durante a luta contra o colono? Até aqui e cala a boca. Por favor, não sujar meu cabelo aqui. Só nessa vez que eu fui para a cidade, Titia Luísa, eu juro. E como é que fazias para procurar os homens lá na tua zona? Ias para a estrada? Caminhonistas, né? Meu, tia. Eu não conheço um homem, viu? Ah, eu já disse, meu. Não me tome por parva só porque sou tua amiga. É cobra. Daquelas bem grandes. Talvez estamos a invadir o lugar dela, ela não gosta. Temos que fugir daqui. Essas gajas são malucas. Mas fugir para onde? Como aqui? Ainda não sei. Se pelo menos conhecêssemos o mato.
Não conhecemos nada aqui. Só sei que não podemos ir na direção da vila, senão seremos apanhados. Mas se encontrarmos alguém, uma pessoa que conhece o mato, para servir de guia. Palmira Alberto! Estou! Verônica João! Estou presente! Rosa! Sou eu! Quero o quê? Guida Fernando! Guida Fernando! Presente! Graça Ernesto! Estou! Luísa! Ah! Laurinda! Presente! Acha! E eu mesma! Margarida! Sou eu! Angélica Manuel! Estou! Odete! Estou! Mariam! Pronto! Suzana! Sim! Aida Micas! Aqui! Flora! Aqui! Esperança! Esperança! Estou! Não vai chamar um pouco você! Elina! Estou! Paciência! Estou parada! Camarada Rosa! Vem aqui à frente! Assim eu posso ver-te bem. Camaradas, vamos aprender instrução militar. Um, apito. Posição de sentido. Assim. Dois. Descansar. Assim. Mão atrás. Ouviram? Sim. Agora vamos. Sujas, mal penteadas, mau cheiro. Não quero isso aqui. Ouviu? Não quero coisas mal vidas aqui. As nossas camponesas tomam banho lá no rio, lavam suas roupas, cartam água para si e para os seus maridos. Ouviram? Agora vão, marcha-se! Sim. Tenho uma preocupação, camarada comandante. Fala. Esqueci sabão em casa. Cala-se! Agora vou tomar banho, vou passar suas garapinhas! Rápido! Vez que eu ia à cidade, eu juro. Fui com a minha tia comprar roupa para meu casamento. Se é verdade, então, o que é que estás a fazer aqui? Os soldados me levaram porque eu não tinha documento. Esta gaja está a mentir. Ninguém aqui é estúpido, ouviste, miúda? Eu nunca estive com homens, já disse. Eu nunca estive com homens, já disse. O meu noivo trabalha na Johnny. Ele ia casar comigo quando voltasse. Mesmo ele, eu só vi duas vezes, à frente da minha família, só. Margarida, já vi muita puta casar. Isso não é problema. Faz de conta que acredito em ti. O problema é que se não apareceres, a tua família vai ter que devolver o lobolo. Vão conseguir? Uma parte só, não tudo. Estás a ver? É problema. Os filhos da Suzana estão sozinhos. A mãe da tua amiga Luísa. A única aqui que não tem problemas sou eu, Rosa.
para deixar de ser cacata. Silêncio, camaradas da minha vida! Cala a boca! Lourdes! Presente! Benigna! Presente! Odília! Presente! Anitta! Presente! Camaradas, para melhorarmos nossa alimentação, temos que contar com nossas próprias forças, tal como nós fizemos durante a luta armada. Vamos ensinar agora a fazer machambas. Mas parece que algumas de vocês têm algum jeito. Mas as outras vão ver como é bonito ver o milho a crescer, colher, pilar, produzir alimentos para vocês e para os vossos filhos. Já ouviram? Somos putas, não somos camponesas. Camarada Rosa, disse o quê? Não falei nada. Sim, pode falar. Ela disse que não é camponesa. Camarada Rosa, camarada Rosa. Eu lhe conheço muito bem. Você é uma agitadora, uma reacionária, mas punição se não se endireitar, ouviu? Calma. Alguma de vocês tem alguma preocupação, sugestão? Sim. Camarada comandante, depois de fazer machamba, eu vou poder trazer os meus filhos para cá. Sobre isso, eu não tenho nenhuma orientação. Depende lá dos dirigentes, ordens superiores. Deixa eu começar como se faz com o machado. Não aguento com o machado. Eu sou fome. Entendeu? De baixo. Viu? Deixa isso. Veneno. Mata isso aqui. Há de ficar sem respirar. E bye bye. Eu conheço essa planta aqui. Lá na minha terra, há árvores muito, muito venenosas. Que os passarinhos, quando passam a voar, caem todos mortos. Vamos. Essa Margarida é mentirosa. Nunca você já viu árvore matar pássaro que voa? Pássaro que voa. Rosa. Então come lá uma dessas frutinhas para ver se ela mente ou não. Come lá, quero te ver, estou à tua espera. Suca, se Margarida fosse inocente, não estaria aqui. Eu não sou inocente. Tu és? Sou inocente, sim, senhora. Dançar nunca foi crime, nem nunca vai ser. Mas, olha lá. Devias prestar atenção nesta miúda, pá. Já viste como ela entende de katana, machado, enxada, coisas do mato? Eu conheço putas curandeiras e costureiras. E até conheço putas dançarinas. Ei. Por que não pode haver uma puta camponesa? Dói muito e está a inchar. Que barulho é este? É a barriga. E faz tchu-tchu, tchu-tchu. Ei, faz tchu-tchu mesmo. Tu comeste algum capim aí do mato? Andei um pouco. Fui passear. Cheiraste homem? Grávida de um dia? Com barriga assim, a criança já querer falar? Ouvi gente a pilar. Estava lá uma galinha assim. Galinha? Está onde? Comi. Oh. Mas não vi se ela tinha qualquer coisa amarrada.
um fio, uma linha. Uma fita vermelha numa perna. Você comeu galinha de dono e protegida. E daí? Feitiço feito pelo dono. Ai, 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 estás mal. A galinha era muito bonita. Não aguentei. Isso é muito mal. Só o dono da galinha pode tirar o feitiço. Então é melhor falarmos com o comandante para ela chamar o dono. Amarado comandante, tenho de falar com o dono da galinha. É preciso perguntar-lhe o que podemos fazer para a Laurinda desinchar. Se calhar toda aquela boniteza da galinha já era feitiço dele. Não admitimos obscurantismo aqui. Os homens novos são científicos. Mas olha aqui. Veja como fala, camarada Rosa. Desculpa, camarada comandante, mas o assunto é urgente. E aquilo não é científico. É feitiço. Levem vossa camarada para a latrina, para ver se sai alguma coisa e a barriga desincha. Agora vai. Não chora. Ladrão de galinha não faz falta aqui no nosso país. Dá-lhe essa pá. Cava. Será melhor se abrisse mais covas agora. Vamos morrer todas aqui. Calada, Rosa. Ou serás tu a experimentar essa cova antes mesmo que a falecida? Cava! Camaradas, cuidarem bem dessas capulanas. Foram-vos emprestadas para vossas camaradas. Essas capulanas para se apresentarem bem lá na vila. Não mostrarem-se vossos corpos. Com essas roupas rasgadas. Não quero mau comportamento lá na vila. Não quero indisciplina. Com licença, camarada comandante. A Câmara da Maria já mandou trazer esses documentos. Tenho as mãos sujas. Deixa na mesa. Vossa comandante gosta muito de escrever relatório. É boa, sim. Este é o camarada administrador aqui da vila. Camarada aí. Sim? Pode me trazer água para eu lavar as mãos. E sabão também. É uma bacia ali. Estão à espera de vocês lá no quartel para vos alojar. Avancem. Mas, camarada, não se preocupe. Aquela reeducanda deve vir ter convosco mais tarde. Vão, já disse, há de vir mais tarde. Também não se preocupe. Nós aqui na vila temos o controle de toda a situação. Lá no centro, não temos sapão. Podemos arranjar. Não é verdade, camarada administrador? Sim, sim. Tem sabonete muito perfumoso. Camaradas! Hoje é domingo, camaradas. Esqueceram-se?
Filha da puta. Como é que ela quer que a gente se lembre que hoje é domingo? Nos sábados eu dançava no Luso e aos domingos no Casa Blanca. Que saudade. Deste domingo em diante, iremos implementar atividades culturais. Perceberam? Formação política também. Vocês devem conhecer a história do vosso país. Depois podem passear livremente pelo centro. Alguém quer cantar uma canção? Canta naquela, daquele brasileiro baixinho. Que música é essa? Camarada Rosa, está a dizer o quê? Quer cantar? Não, não. É a Suzana. Ela canta. Até tem foto dela em cartaz. Eu não sei cantar. Sabe bem mesmo. Que bom. Aí podemos formar um grupo coral dirigido pela camarada Suzana. Vai cantar o quê mesmo? Desculpa, camarada comandante. Dançar eu sei, mas cantar não sei. Eu não sou cantora. Canta, canta, canta. É, cantar o quê? Canta, canta aquela. Aquela canção começa assim. O que é que você vai fazer domingo à tarde? Pois eu queria convidar você pra sair comigo, passear por aí, numa rua qualquer da cidade. Tô com feijão macaco, camarada. Só pode ser isso. Mas por que eu, meu Deus? O que eu estou aqui a fazer? Por que eu? Para de lamentar, miúda. Mas eu estou sempre a chorar dentro de mim porque eu estou aqui, sozinha com vocês, mas eu não fiz nada. As tias aceitam que são mulheres da má vida, mas eu nunca fui má na vida. Olha, Margarida, a tua amiga Luísa está lá fora a ser castigada porque roubaram a comida dela. É normal isso. Mas o que podemos fazer? É só fugir, só e mais nada. O mato é muito perigoso. Há animais lá, elefante, leão, cobras. Só de te ouvir fico arrepiada. Eu já vi uma cobra dessas, grandes, pretas, de olhos vermelhos. Ficam em pé mais altas do que uma pessoa. Quero mais. É só isso. Tenho fome, quero mais. É só isso, não há mais. Você agora vai para água. Essa panela d'água, você vê? Vocês vão comer minha macaca! Você é louca! Camarada Rosa, para! Sentido! Isso é crime! Crime grave!
Leve-lhe para o avião! Camarada, essa rosa é dura. Não vai aprender seu método com castigo. Jornalismo. Não aceitamos tribalismo. Estão a ouvir? Vocês todas aqui são do sul. A caserna do lado são do norte. Mentes colonizadas. Vocês todas vão aprender a conviver com vossas camaradas. Fiquem a saber que vocês todas são mulheres da mesma pátria. Estão a ouvir? Não há sul, não há norte, não há centro. Vocês vão aprender a comportar-se como mulheres novas. Vão sair daqui com cabeças bem limpas. Eu não me chamo Maria João. Eu agora já tenho um avião para ir para a minha casa e buscar comida para mim e para as minhas amigas. Vó! Vó! Ela é bem capaz de voar mesmo. Tem ar de feiticeira. Vó! Camaradas, soube que existem mulheres aqui que voam durante a noite para outros locais. Serão castigadas se insistirem nisso. Isso é feitiçaria. Ouvirem bem? Abaixa o obscurantismo! Abaixa! Viva mulheres novas! Viva! Mais forte! Viva mulheres novas! Viva! A partir de hoje, camarada Rosa é responsável pela cozinha. Eu quero ver o seu comportamento quando as outras reclamarem da sua comida. A machamba já está pronta. Agora, vamos esperar a chuva para podermos semear o milho. Que bom. Vamos ter menos trabalho até lá. Agora vai ser mais fácil. Vamos, que eu tenho fome. Ai! Porra, pá! Não! Não põe essa farinha. Primeiro vamos pôr essa. Senão a massa vai ter borbulha. Cala-te! Eu é que sou a chefe e eu sei cozinhar, ouviste? Então põe lá aí. Camarada Rosa, camarada Rosa. Está a ver? Essa má vida que vocês levavam, nem cozinhar vos ensinaram. Agora compreendo por que está aqui. Camarada comandante, não era preciso vir tão longe para aprender a cozinhar. Essa aí não sabe nem cozinhar e fica aí na moleza. Poxa, não pode ser assim, vá. Calem-se, camaradas da má vida. A comida já vai sair. E quem falar não come. Leva lá o sabonete. Não deixa essas aí feiras. Toma banho rápido. Esconder esse sabonete. Dá-me lá.
é amarelo também. O amarelo vai sujar bem esse cinza horrível. É muito feio mesmo. Eu sempre gostei de roupas coloridas para dançar. A tia devia andar muito bonitona, né? As paredes da minha casa são azuis claras, sabias? Da tua. Qual é a cor? Falhotas não tem cor, tia. Camaradas, agora que a majaba está preparada, temos uma outra missão muito importante. Temos que abrir uma estrada aqui, que dá acesso até aqui no centro. Eu sei que vocês nunca abriram nenhuma estrada. Vão ver que não é nada difícil. Camarada, nós estou a falar. Como está a levantar o braço? Com organização, e vontade. Vocês vão ver que não é difícil. Agora pode levantar. Quero o quê? Não estou a perceber, camarada comandante. Abrir estrada significa ficarmos aqui para sempre. E para que estrada? Se aqui só tem mato, só. Camarada Rosa, camarada Rosa. Camarada Rosa. Você ainda está muito longe de ser uma mulher nova. Não pensa no futuro do país. Isto aqui, vai tornar-se numa cidade muito bonita. Um jardim, um hospital, hein? Sim. Camarada comandante, preciso de ir à latrina. Estou mal de barriga, estou com diarreia. Pode ir. Camarada não está a ver que está fora da linha. Camarada comandante. Sim. Encontrei isto aqui na cama dela. Como é que conseguiu o sabonete? Eu estou a ver que ela não conseguimos lavar cabeças de algumas camaradas. Todas que foram à vila, avancem para frente. Todas! Camarada comandante, essa aqui também foi. Camarada comandante, Margarida é inocente. Ela não é como aquelas outras. Ela não faria nada de mal. É inocente mesmo. Não sabe o que é homem. Eu mandei todas avançar. Avança! Abaixa a má-vida! Abaixa. Mais forte! Abaixa a má-vida! Abaixa! Todo mundo dorme bem aberto aqui, olhar para o sol. Abre os olhos. Estou a pedir água, por favor. Beba do teu suor. Latrina, preciso ir. Caga aí mesmo. E para de fazer barulho. Abre os olhos. Margarida foi castrada por culpa delas. É inocente, nem devia estar aqui. Ela também fudeu. É puta como nós, essa. Puta é a tia, não eu. Olha, menina, vê lá como falas comigo, viste? Não te admito. Puta, sim, senhora. Não puta, te admito, sim, senhora. De porra, pá. Tu és uma mentirosa. Eu já não aguento mais. Quero ir. O quê? Fugir. Assim é que se fala, miúda. Camarada Suzane, vamos. O que eu fiz, chefe? Sabe o que fez? Vamos. Chefe, eu não aguentava mais. Eu fui até a latrina, mas vi um bicho grande, então voltei. Mas eu tentei. Ela está doente, não fez nada de mal. Deixa ela. Calada, Rosa. Vamos. Só podes ter sido tu a denunciar. Amanhã iam ver a sujidade que ela fez aqui atrás e punir todas. Sujidade é denunciar. Ela estava mal, viu um bicho lá fora. Tu és uma estúpida.
se iam fugir. Agora é que não fogem. Camaradas, vocês é que vão dizer o que temos que fazer com essa vossa camarada. Camarada comandante? Sim. Essa aí tem manias. É bom punir-lhe mesmo. Puni, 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 puni. Camarada sabe bordar. Quem bordou isso? Você sabe bordar? Não sei não, camarada comandante. Quem bordou isso? Não sabe o que é uniforme? Todas iguais. Todas iguais. Agora vai tirar aquelas flores. Eu fiz cocô na caserna. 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 Abaixa, abaixa, abaixa. Eu fiz cocô na caserna. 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 Eu fiz. Eu fiz cocô na caserna. Eu fiz cocô na caserna! Eu fiz cocô na caserna! Eu fiz cocô na caserna! Rápido! Eu fiz cocô! Susana! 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 Essas pedras? Os meus filhos. Recordação. Não sejas parva. É melhor comer antes que eu acabe.
Maria. Ei, ei, temos visita aqui. Vamos numa missão importante, vamos contigo. Tem comida aqui, papá? Amendoim. Queres foder essa minha irmã? Não vou gostar, Rosa, não quero. Vamos comer um pouco de amendoim. Depois podes levar a minha irmã para o mato. Olha, vale, se não percebe nada. Você fala a língua daqui. Quê? Trouxe quatro fugitivas. Oh. Merda, pá. Filho da puta, o gajo fala português. Vocês são fugitivas reacionárias. Recuso a mulher nova. São velhas. Mulheres velhas. Essas, vossas camaradas, essas, irão para as suas casas. Vocês, as remitentes, vocês, vão ficar aqui. Eu já vos falei. Que daqui só se sai com ordens superiores. Continuam com as cabeças colonizadas. 50 chabucadas em cada uma. Eu nunca estive com homem. Nunca. Mentirosa esta Margarida. Eu sou como uma... Inocente. Vê-se pela maneira de falar. É muito mentirosa. Estou farta dessa história de virgem não virgem. Alguém tem que testar por o dedo. Ei, não quero, não quero, eu não quero. Por o dedo o quê? Olha, há uma velha nossa amiga que está na outra caserna. Que venha velha, então. Me deixa, Margarida. Vou passar de uma vez. Deixa. Calma, Margarida, não vai virar nada. Calma. Me deixa. É virgem, ela não mente, é virgem. Virgem. Camaradas, eu acredito na prova. É possível que tenha havido algum engano. Mas isso são muitas. Então, isso quer dizer que ela vai voltar para o seu casamento, né? Isso depende de ordens superiores. Vou fazer relatório. Ordens superiores, sempre a mesma desculpa. Nós somos piores que escravas. Somos escravas sem dono. Não vemos nada à nossa frente, não temos futuro. Ninguém nos disse para onde é que vínhamos, ninguém nos disse para onde é que nós vamos. Desculpa lá. Foda-se. Camarada Rosa, controlar bem as tuas palavras, ver o que fala. Mas sabe o que é pior? É que a camarada comandante é tão escrava quanto nós. Também está aqui obrigada. Camarada Rosa, eu sou militar com muito orgulho. Só cumpro ordens superiores. Agora a rua. Não estão a ouvir? Rua! Camaradas, boas notícias. Tenho cartas para muitas de vocês. Cláudia, Catarina. Estou. Odete Miguel. Estou. Rápido. Mariam. Hortência Josias. Estou. Suzana Costa. Joaquina Foguete. Meu amor Francisco. Otávio Antônio. Estou. Natália Pedro. Estou. Otília. Essas são da outra caserna. Oh. Suzana. A carta diz que um dos filhos dela morreu. Foi escrita há 6 meses. Suzana. Toma, é de batata. Nem acredito que foi a Carrasco que deu.
Toma, Susana. Toma essa sopinha. Vai te fazer bem, Susana. Toma. Susana. Susana. Toma sopa. Toma, Susana. Que pressa é essa já? Susana está maluca. Ela está muito fraca, mas resolveu fugir. É preciso ir atrás dela ou ela vai morrer no mato. Vocês não tomam um jeito mesmo? Ainda bem que eu não tenho ninguém para escrever para mim. O que é que diz isto? A carta só traz má notícia. Li a carta que a Carrasco recebeu e dizia que o marido dela casou com outra. Mas é bem feito, é castigo. Não fales assim. Com licença, Câmara da Comandante. Leões. O que sobrou dela, enterramos lá mesmo. Se ele fizer um bom relator, camaradas, algumas de vocês poderão regressar para as suas casas. Para que isso aconteça, temos que colaborar. Temos que nos apresentar de maneira própria, bem uniformizadas. Vem, camaradas. Daqui ninguém sai, senhor dos superiores. Nem vocês, nem nós. Então eu proponho um acordo, camarada comandante. Mesmo sem terem sido consultadas, acho que as minhas companheiras irão aceitar. Sim. Durante a visita, vamos ficar bem disciplinadas. Com uniformes limpos, cabelos organizados. Para causarmos uma boa impressão. Em troca, o comandante Felisberto leva a Margarida de volta à casa. Nós temos provas de que Margarida nunca esteve com um homem. Ela não sabe o que é má vida. Se ele fizer, vamos acreditar que depois nós também poderemos sair. Boas-vindas, camarada, boas-vindas, como estão? Nós estamos em Lisboa. Bom dia, camarada. Bom dia. Viva o camarada comandante. Viva. Viva os nossos dirigentes máximo. Viva. Queremos saudar o nosso comandante e, através dele, os nossos dirigentes máximos que lutaram para nos libertar da dominação colonial. Queremos agradecer terem nos trazido aqui para conhecermos a maneira do nosso povo viver. Chegamos aqui, mulheres que não sabiam cuidar de um lar, que não podiam contribuir na luta contra o subdesenvolvimento. Hoje, podemos dizer que estamos transformadas. Assumimos coletivamente o compromisso diante do camarada comandante de sair daqui mulheres novas, com as cabeças bem lavadas. Pode-me trazer o sabão e a toalha, estão aí na pasta.
Gostei muito do que eu vi aqui. E você é muito jeitosa, sabe? Algumas de vocês já estão prontas para poder regressar. Camarada-chefe, tem uma menina aqui chamada Margarida. Vossa comandante já me falou sobre esse assunto. Foi uma falha. Margarida, vai embora. Muito obrigada, camarada-chefe. Olha, venha buscar esse balde mais tarde, quando ficar noite. Eu vou levar Margarida comigo. Também você, posso levar, se quiser. Olha, se precisar de sabão, eu tenho mais. Vou te dar quando voltares. Estás a mentir. O comandante Felisberto disse isso mesmo. Eu conheço conversa do homem, camarada comandante. Ele quer de mim serviço de má vida. Até ofereceu-me sabão. Reacionário, filho da puta! Mas, camarada comandante, o assunto é muito complicado. O que vamos fazer? Ela deve denunciar na formatura. Aí levamos-lhe amarrado até a vila! Camarada, ele é nosso comandante. Ele passou para o lado do inimigo. Tem de ser combatido. Se eu o acusar, ele não vai levar a Margarida. E nós nunca mais vamos sair daqui. Acho que não se pode confiar nele. Entregar a Margarida assim? Eu não quero ir, quero ficar. És maluca. É a única chance que tens de sair daqui. Tenho medo. Medo do quê? Tu és uma sortuda. Vais para junto da tua família, vais te casar. Não saio daqui. Sem vocês, não. Vai lá, Margarida. Vai. Não. Eu não denuncio. Margarida vai. Ela era mesmo uma virgem. Aproveita, vai. Vai, é uma ordem. Tá fugindo. Deixa. Deixa. Ela não vai chegar longe. Os leões vão tomar conta dela. Vamos. Margarida, fala comigo. O que foi, Margarida? Conta, Margarida! Conta! Margarida, o que houve, Margarida? Nós somos culpadas. Nós somos culpadas. Sim! Vocês são culpadas, sim, porque vocês não aprenderam nada do que eu ensinei. Nós aprendemos tudo que nos ensinaram aqui. Aprendemos a marchar, a abrir estrada, a cozinhar, aprendemos sim. Eu não mandei a camarada Rosa denunciar na formatura com o comandante Felisberto? Não mandei?
Eu não vim aqui para aprender a ser polícia. Camarada Rosa Calossi me envergonhou na formatura. Antes disso, camarada comandante fez alguma coisa para tirar Margarida daqui? Fiz relatório. Pegue esse relatório e enfia lá. Camarada Rosa, cuidado. Eu ainda sou sua comandante. Ouviu? E essa pistola também enfia lá. Não tenho medo de si. E já agora, está na altura de nos provar que aquela mulher com tomates que nos disse naquela altura em que chegamos aqui, sou Maria João, comandante Maria João. Sou uma mulher, mas por ser um homem muito mau para quem não obedecer. Ouviram? Tira-nos daqui e vamos dar porrada naquele filho da puta. Ele sim é pior que Coluna. Camarada comandante, as consequências são graves. Podemos ser presas, expulsas do exército ou algo pior. Camarada, o exército é nossa casa. A reunião acabou, camaradas. A decisão está tomada. Eu assumo as consequências. Não vamos esperar por nenhuma ordem superior. Camaradas! Já tomei a decisão. Vamos embora! Eu não vou. Vai sim. Camarada comandante decidiu e nós vamos embora. Isso aconteceu contigo não é nada. O importante é sair daqui e recomeçar a vida com a cabeça erguida. Não, eu não vou. Se acontecer alguma coisa comigo no caminho, entrega o meu noivo. É pra ele saber que eu não fiz nada de mal. Eu fui levada. Guarda isto, tia. Ah, dá-me mesmo. Estamos juntas, já. Fica contigo. Se a tia não guardar isto, eu não saio daqui. Então onde é que me levar à força? Tu és mesmo uma teimosa. Eu não vejo a necessidade disto.
Hoje eu comi muito bem. Bacalhau com vinho verde. Ei, você, teste! Ai, descer! Isto aqui é mato, leva-nos para onde? Teste! Vocês têm comida? Te assegurar sem burguês. Tem um quê? Eu quero que deixe o miúdo em paz. Essa putinha é tua amiga, né? Tem nome de flor, Margarida, mas não tem pétalas. As pessoas querem levar porrada. Afasta-te, Rosa, pá. Não chateia. Já basta essa viagem que não acaba sem saber para onde vamos. Olhar-me assim esquisito, porque mas você pensa que é quem para eu estar a olhar para ti? Nunca viram gente da cidade, né? Menina, na minha terra tem cidade e vive-se muito bem, ouviste? Então por que não ficaste lá na cidade? Por que não ficaste lá na cidade? Não sei. Trouxeram-me para aqui, nem sei por quê. Afinal, também são putas. E esse pó de giz na cara está a esconder o quê? Vai. Vai, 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 vai. É melhor se preocupar em comer e descansar. Amanhã temos uma longa caminhada até o vosso centro de reeducação. Ah,
Merda, pá. Silêncio, camaradas. Caralho. Vamos caminhar. É aqui, comandante. É aqui o quê? Camaradas, para colher lenha e fazer fogueira. Organizar formatura. Você, fica aí! Formatura para o quê ainda por cima? Temos que ir para casa, nós temos que ir para casa. Para quem ela não compreendeu? Sou comandante deste centro de reeducação. A vossa comandante! Esta é minha adjunta, Sadimba. Chamo-me Maria João. Comandante Maria João. Sou mulher. Mas também posso ser homem. Muito mau para quem não obedecer. Mas escolhi essa missão. Recebi ordens. Tenho um programa para cumprir com vocês. E vou cumpri-lo. Em primeiro lugar, disciplina. Aquelas que não obedecerem serão punidas. O que é isso, punidas? Levar porrada. Mulheres de má vida. Vocês não têm culpa de serem o que são. A culpa é do colono, que enviou vossos maridos lá para o trabalho forçado. Maridos, porra? Isso o que, camarada? Nada, não falei. Não falei, camarada comandante. Repita! Não falei nada, camarada comandante. Não sabem varrer, não sabem cozinhar, não sabem fazer coisas que uma mulher, uma mãe deve saber. Nós iremos vos ensinar. Serão daqui mulheres transformadas, com cabeças bem limpas. E quando se transformarem, serão libertadas. Para poder servir o país. Servir nossos maridos, formarem família! Não estou aqui para ser agradecida. Estou a cumprir uma missão do povo. Em conjunto, nós iremos desmentir o que dizem por aí. Que uma mulher não é capaz de transformar mata em cidade. Irão fazer casas. Para vocês dormirem! Vamos abrir latrinas para evitar doenças. Tem um rio aqui perto.
Vamos abrir o caminho até lá. Respeitar esse local aqui. Como é que onde das onças passam durante a luta contra o colono? Grava até aqui e cala a boca. Por favor, não sujar meu cabelo aqui. Só nessa vez que eu fui para a cidade, Titia Luísa, eu juro. E como é que fazias para procurar os homens lá na tua zona? Ias para a estrada? Caminhonistas, né? Meu, tia. Eu não conheço homem, viu? Ah, eu já disse, meu. Não me tome por parva só porque sou tua amiga. É cobra. Daquelas bem grandes. Talvez estamos a invadir o lugar dela, ela não gosta. Temos que fugir daqui. Essas gajas são malucas. Mas fugir para onde? Como aqui? Ainda não sei. Se pelo menos conhecêssemos o mato. Não conhecemos nada aqui. Só sei que não podemos ir na direção da vila. Senão seremos apanhadas. Mas se encontrarmos alguém, uma pessoa que conhece o mato, para servir de guia. Valmir Alberto! Estou! Verônica João! Rosa! Sou eu. Quero o quê? Guida Fernando! Guida Fernando! Presente. Graça Ernesto! Estou. Luísa! Ah. Laurinda! Presente. Acha? E eu mesma. Margarida! Sou eu. Angélica Manuel! Estou. Odete! Estou. Mariam! Pronto. Suzana! Sim. Aida Micas! Aqui. Flora! Aqui. Esperança! Esperança! Não vai chamar um boco você. Elina! Estou. Paciência! Estou parada. Camarada Rosa, vem aqui à frente. Assim eu posso ver-te bem. Camaradas, vamos aprender instrução militar. Um, apito! Posição de sentido, assim. Dois, descansar, assim. Mão atrás, ouviram? Sim. Agora vamos. Sujas, mal penteadas, mau cheiro. Não quero isso aqui. Ouviu? Não quero coisas mal vidas aqui. As nossas camponesas tomam banho lá no rio. Lavam suas roupas. Cartam água para si e para os seus maridos. Ouviram? Agora vão, marcha-se! Sim. Tenho uma preocupação, camarada comandante. Fala. Esqueci sabão em casa. Cala-se! Agora vou tomar banho, vai passar a sua cara
sapinhas! Rápido! Vez que eu ia à cidade, eu juro. Fui com a minha tia comprar roupa para meu casamento. Se é verdade, então, o que é que estás a fazer aqui? Os soldados me levaram porque eu não tinha documento. Esta gaja está a mentir. Ninguém aqui é estúpido, ouviste, miúda? Eu nunca estive com homens, já disse. Eu nunca estive com homens, já disse. O meu noivo trabalha na Johnny. Ele ia casar comigo quando voltasse. Mesmo ele, eu só vi duas vezes, à frente da minha família, só. Margarida, já vi muita puta casar. Isso não é problema. Faz de conta que acredito em ti. O problema é que se não apareceres, a tua família vai ter que devolver o lobolo. Vão conseguir? Uma parte só, não tudo. Estás a ver? É problema. Os filhos da Suzana estão sozinhos. A mãe da tua amiga Luísa. A única aqui que não tem problemas sou eu, Rosa. Para deixar de ser cacata. Silêncio, camaradas da minha vida! Cala a boca! Lourdes! Presente! Benigna! Presente! Odília! Presente! Anitta! Presente! Camaradas, para melhorarmos nossa alimentação, temos que contar com nossas próprias forças, tal como nós fizemos durante a luta armada. Vamos ensinar agora a fazer machambas. Mas parece que algumas de vocês têm algum jeito. Mas as outras vão ver como é bonito ver o milho a crescer, hein? Colher, pilar, produzir alimentos para vocês e para os vossos filhos. Já ouviram? Somos putas, não somos camponesas. Camarada Rosa, disse o quê? Não falei nada. Sim, pode falar. Ela disse que não é camponesa. Camarada Rosa, camarada Rosa. Eu lhe conheço muito bem. Você é uma agitadora, uma reacionária, mas punição se não se endireitar, ouviu? Calma. Alguma de vocês tem alguma preocupação, sugestão? Sim. Camarada comandante, depois de fazer machamba, eu vou poder trazer os meus filhos para cá. Sobre isso, eu não tenho nenhuma orientação. Depende lá dos dirigentes, ordens superiores. Deixa eu começar como se faz para o machado. Não aguento com o machado. Eu sou fome. Entendeu? De baixo. Viu? Deixa isso. Isso é veneno. Mata isso aqui. Há de ficar sem respirar. E bye bye.
Eu conheço essa planta aqui. Lá na minha terra, há árvores muito, muito venenosas. Que os passarinhos, quando passam a voar, caem todos mortos. Vamos. Essa Margarida é mentirosa. Nunca você já viu árvore matar pássaro que voa? Pássaro que voa. Rosa, então come lá uma destas frutinhas para ver se ela mente ou não. Come lá, quero te ver, estou à tua espera. Suca, se Margarida fosse inocente, não estaria aqui. Eu não sou inocente. Tu és? Sou inocente, sim, senhora. Dançar nunca foi crime, nem nunca vai ser. Mas, olha lá. Devias prestar atenção nesta miúda, pá. Já viste como ela entende de katana, machado, enxada? Coisas do mato. Eu conheço putas curandeiras e costureiras. E até conheço putas dançarinas. Ei. Por que não pode haver uma puta camponesa? Dói muito e está a inchar. Que barulho é este? É a barriga. E faz tchu-tchu, tchu-tchu. Ei, faz tchu-tchu mesmo. Comeste algum capim aí do mato? Andei um pouco. Fui passear. Cheiraste homem? Grávida de um dia? Com barriga assim a criança já querer falar? Ouvi gente apilar. Estava lá uma galinha assim. Galinha? Está onde? Comi. Oh. Mas não vi se ela tinha qualquer coisa amarrada? Um fio, uma linha? Uma fita vermelha numa perna. Oh. Você comeu galinha de dono e protegida. E daí? Feitiço feito pelo dono. Ai, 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 estás mal. A galinha era muito bonita. Não aguentei. Isso é muito mal. Só o dono da galinha pode tirar o feitiço. Então é melhor falarmos com o comandante para ela chamar o dono. Amado comandante, tente falar com o dono da galinha. Preciso perguntar-lhe o que podemos fazer para a Laurinda desinchar. Se calhar toda aquela boniteza da galinha já era feitiço dele. Não admitimos obscurantismo aqui. Os homens novos são científicos. Mas olha aqui. Veja como fala, camarada Rosa! Desculpa, camarada comandante, mas o assunto é urgente. E aquilo não é científico. É feitiço. Levem vossa camarada para a latrina, para ver se sai alguma coisa e a barriga desincha. Agora vai. Não chora. Ladrão de galinha não faz falta aqui no nosso país. Dá-lhe essa pá. Cava. Seria melhor saber-se mais covas agora. Vamos morrer todas aqui. Calada, Rosa. Ou serás tu a experimentar essa cova antes mesmo que a falecida? Cava! Camaradas, cuidarem bem dessas capulanas. Foram-vos emprestadas pelas vossas camaradas. Essas capulanas para se apresentarem bem lá na vila. Não mostrarem-se vossos corpos. Com essas roupas rasgadas. Não quero mau comportamento lá na vila. Não quero indisciplina. Thank you.
Com licença, Câmara da Comandante. A Câmara da Maria já mandou trazer esses documentos. Tenho as mãos sujas. Deixa na mesa. Vossa Comandante gosta muito de escrever relatório. É boa, sim. Este é o camarada administrador aqui da vila. Camarada aí. Sim. Pode me trazer água para eu lavar as mãos. E sabão também. É uma bacia ali. Estão à espera de vocês lá no quartel para vos alojar. Avancem. Mas, camarada... Não se preocupe. Aquela reeducanda deve vir ter convosco mais tarde. Vão, já disse, há de vir mais tarde. Também não se preocupe. Nós aqui na vila temos o controle de toda a situação. Lá no centro, não temos sapão. Podemos arranjar. Não é verdade, camarada administrador? Sim, sim. Tem sabonete muito perfumoso. Camaradas! Hoje é domingo, camaradas! Esqueceram-se? Filha da puta. Como é que ela quer que a gente se lembre que hoje é domingo? Nos sábados eu dançava no Luso e aos domingos no Casa Blanca. Que saudade. Deste domingo em diante, iremos implementar atividades culturais. Perceberam? Formação política também. Vocês devem conhecer a história do vosso país. Depois podem passear livremente pelo centro. Alguém quer cantar uma canção? Canta naquela, daquele brasileiro baixinho. Que música é essa? Camarada Rosa, vai dizer o quê? Quer cantar? Não, não. É a Suzana. Ela canta. Até tem foto dela em cartaz. Eu não sei cantar. Eu não sei cantar. Sabe bem mesmo. Que bom. Aí podemos formar um grupo coral dirigido pela camarada Suzana. Vai cantar o quê mesmo? Desculpa, camarada comandante. Dançar eu sei, mas cantar não sei. Eu não sou cantora. Canta, canta. Canta, cantar o quê? Canta, canta aquela canção que começa assim. O que é que você vai fazer domingo à tarde? Pois eu queria convidar você pra sair comigo, passear por aí, pra uma rua qualquer da cidade. Tô com feijão macaco, camarada. Só pode ser isso.
ficar? Não estão a ver que é hora de comer agora? É para comer e é para acabar tudo. Não é para deixar esta comida no prato como fazem todos os dias, né? E na grande assim, até hoje ainda não sabe comer. Epa, olha, facilita, tá bom? Facilita, ok? Tenho de trabalhar, né? Daqui a pouco volto. Dona Wanda! Eu sempre volto. Bom, dona Wanda, tchau então. Até logo. Que roupa indecente é essa? Se o teu pai fosse vivo, não te deixava vestir assim. Mamãe quer que eu me vista como? Igual a essas mulheres que acarretam água para os seus maridos e que só sabem remendar as roupas deles? Esse terceiro, aceitas? Açúcar. Paneleiro. Camarada, vai onde? Responda, camarada! Eu vou pra casa. Vens, Dani? Eu sou dançarina do espetáculo. Mostra-me o documento desse trabalho de espetáculo. Mas o que é isso? Vai pra o cara! Eu sou uma estrela. Estrela da tua casa, vai pra o cara! Ei, todos, vai pra o cara! Vai! Diz lá, o que eles querem conosco, camarada militar? Porra, estamos aqui há horas e ninguém nos diz nada. O que querem conosco? Minha mãe é paralítica, está sozinha em casa. Calma, calma, camarada. Tudo será esclarecido na devida altura. Com licença. Calma, calma, camarada. Tu vai ser... Senhora... Senhora, foi aquela mesa ali. Senhora. O que foi? Deixei os meus filhos muito pequenos na casa da vizinha. Eu preciso de ir buscá-los, olha. Calma, calma. Se quiserem, podem me acompanhar. Façam como quiserem. Tenha paciência. Eu juro, eu não... Eu sou tudo o que eles têm. Tenha paciência, minha senhora. Tenha paciência. Vá, por favor. Minha senhora. Vá, por favor. Olivia Fabião. Dona Olivia, faz favor. Onde é que mora? Estou falando. Oh, obrigado.
É verdade que nós vamos para a tropa. Eu não vou foder com soldado nenhum de borla. Eu tenho minha casa por pagar. Meu namorado vai embora e não poder me despedir dele. Esses gajos não me conhecem. Estão a brincar com perigo. Levam-nos para onde, afinal, porra? Carregam, não dizem nada. Pensam que somos animais. Tenho fome. Quero comida. Volta para o teu lugar. Sai do meu lugar. Tu não compraste o bilhete? Tira o rabo do meu lugar ou levas uma chapada. Eu também preciso me sentar, papá. Mas não precisa nem sentir também, né? Xiii. Já sabe onde nós vamos. Não, mas eu sou uma mulher prevenida. Trouxe meu batom, meu lápis e a minha lixa. Quando nos dizem para onde nós vamos, eu acho que vamos para o norte. Norte? Mas é longe, o norte, dia. O que é que tu trazes aí nesse cesto? Nada, coisas minhas. Achas que ficamos muito tempo fora? Não sei. Como é que eu faço com os meus filhos, pá? Para de me chatear. Eu não tenho e nem quero ter filhos. Tu não me conheces, mas eu te conheço muito bem. Passavas lá pela rua, não cumprimentavas. Tinhas mania de artista. Não é verdade, eu não sou assim. Sou muito humilde até. Tu é que não me conheces nada. Famba, sua vaidosa. Humilde, humilde o quê? Nós somos bem iguais. A diferença é que tu és puta de primeira e eu sou puta de terceira. Pode escrever aqui o nome dessa cidade que acabamos de passar? Um lenço? Para quê? É que eu não sei escrever. Mas é para quê isto? É para mostrar ao meu noivo por onde fui levado. Ele não vai acreditar. Tens noivo? Sim, tia. Chama-se Maquisang. Ele já pagou o bolo. Eu fui com a minha tia para a cidade para comprar roupa para casamento. Estás a contar história, miúda. Acha que eu acredito? Noivo. Isso. Estragada, partiu com saldo. Sim. Já comeu arranjar? Sim, dá para arranjar. Não Obrigada, tia. Tia? Eu? Quantos anos tu tens? 16, tia. Já disse, não me chame de tia.
Fiz 21 anos agora. Qual é o teu nome? Margarida. Nome bonito. Nome de flor. Eu também tenho nome de flor. Rosa. Só que eu sou uma rosa cheia de espinhos. Pode demorar. O mandato Maria João se apresenta. Descansar. Unidade, trabalho, vigilância. Sempre. Como está, camarada comandante Maria João? Muito bem, camarada. Camarada Maria João, eu tenho uma missão muito importante para si. Desculpa, camarada. Senta. Camarada, eu e meu camarada noivo combinamos logo que terminasse a guerra. Íamos nos casar, formar família. Camarada, nós já defendemos a nossa pátria. Queremos gozar a nossa independência. A minha prioridade agora, camarada, é casar-me e ter filhos. A nossa luta não termina com a independência. Não aprendeu isso, camarada? A independência é apenas uma etapa da luta de libertação do nosso povo. Compreendeu? E então, camarada? Ele mesmo. O nosso antigo comandante Felisberto. O camarada Felisberto aqui? Isso até parece punição. Ele diz que lá na cidade só quer serva da linha. E nós, camarada? Temos uma curta missão. Temos que instalar um centro de reeducação. Mas, camarada, isso quer dizer que nós vamos continuar a ver o mato. Há 10 anos que eu não vejo a minha mãe. Paciência revolucionária, camarada. Temos que acreditar que essa é a nossa última missão. Gritei! Coma no chão! Não quero, sou pão! Coma no chão! Não quero, sou pão! Bora! Vamos! Entrem, entrem! Vamos! Susana! Thank you.
Para que essas pedras? Para os meus filhos. Recordação. Não sejas parva. É melhor comer antes que eu acabe. Ei, temos visita aqui. Estamos numa missão importante. Vamos contigo. Tem comida aqui, papá? Amendoim. Queres foder essa minha irmã? Se for gostar, Rosa, não quero. Vamos comer um pouco de amendoim. Depois podes levar a minha irmã para o mato. Olha, cara, isso não precisa de nada. Só fala a língua daqui. Quê? Trouxe quatro fugitivas. Oh, merda, pá. Filho da puta, o gajo fala português. Vocês são fugitivas reacionárias. Recuso a mulher nova. São velhas. Mulheres velhas. Essas vossas camaradas, essas, irão para as suas casas. Vocês, as remitentes, vocês, vão ficar aqui. Eu já vos falei que daqui só se sai com ordens superiores. Continuam com as cabeças colonizadas. 50 chabucadas em cada uma. Eu nunca estive com homem. Nunca. Mentirosa esta Margarida. Eu sou como uma... Inocente. Vê-se pela maneira de falar. É muito mentirosa. Estou farta dessa história de virgem não virgem. Alguém tem que testar por o dedo. Ih, não quero, não quero eu, não quero. Por o dedo que... Olha, há uma velha nossa amiga que está na outra caserna. Que venha a velha, então. Me deixa, Margarida. Me deixa. Margarida. Me deixa. De uma me vez. Deixa. Calma, Margarida. Não vai virar nada. Me calma. Deixa. É virgem, ela não mente, é virgem. Camaradas, eu acredito na prova. É possível que tenha havido algum engano. Mas isso são muitas. Então,
Isso quer dizer que ela vai voltar para o seu casamento, né? Isso depende de ordens superiores. Vou fazer relatório. Ordens superiores, sempre a mesma desculpa. Nós somos piores que escravas. Somos escravas sem dono. Não vemos nada à nossa frente, não temos futuro. Ninguém nos disse para onde é que vínhamos, ninguém nos disse para onde é que nós vamos. Desculpa lá. Foda-se. Camarada Rosa, controlar bem as suas palavras, ver o que fala. Mas sabe o que é pior? É que a camarada comandante é tão escrava quanto nós. Também está aqui obrigada. Camarada Rosa, eu sou militar com muito orgulho. Só cumpro ordens superiores. Agora rua. Não estão a ouvir? Rua. Camaradas, boas notícias. Tenho cartas para muitas de vocês. Cláudia, Catarina. Estou. Odete Miguel. Estou. Rápido. Mariam. Hortência Josias. Estou. Suzana Costa. Joaquina Foguete. Meu amor Francisco. Otávio Antônio. Natália Pedro. Odília. Essas são da outra caserna. Suzana. A carta diz que um dos filhos dela morreu. Foi escrita há 6 meses. Suzana. Nem acredito foi a Carrasco que deu. Toma, Suzana. Toma essa sopinha. Vai-te fazer bem, Suzana. Toma. Suzana. Suzana. Toma a sopa. Toma, Suzana. Que pressa é essa já? Suzana está maluca. Ela está muito fraca, mas resolveu fugir. É preciso ir atrás dela ou ela vai morrer no mato. Vocês não tomam um jeito mesmo? Ainda bem que eu não tenho ninguém para escrever para mim. O que é que diz isto? A carta só traz má notícia. Li a carta que a Carrasco recebeu. E dizia que o marido dela casou com outra. Mas é bem feito. É castigo. Não fales assim. Com licença, Câmara da Comandante. Leões. O que sobrou dela, enterramos lá mesmo. Se ele fizer um bom relator, camaradas,
algumas de vocês poderão regressar para as suas casas. Para que isso aconteça, temos que colaborar. Temos que nos apresentar de maneira própria, bem uniformizadas. Vem, camaradas. Daqui ninguém sai, senhor dos superiores. Nem vocês, nem nós. Então eu proponho um acordo, camarada comandante. Mesmo sem terem sido consultadas, acho que as minhas companheiras irão aceitar. Sim. Durante a visita, vamos ficar bem disciplinadas. Com uniformes limpos, cabelos organizados, para causarmos uma boa impressão. Em troca, o comandante Felisberto leva a Margarida de volta à casa. Nós temos provas de que Margarida nunca esteve com um homem. Ela não sabe o que é uma vida. Se ele fizer, vamos acreditar que depois nós também poderemos sair. Boas-vindas, camarada. Boas-vindas. Como estão? Nós estamos bem dispostos. Bom dia, camarada. Bom dia. Viva o camarada comandante. Viva. Viva os nossos dirigentes máximo. Viva. Queremos saudar o nosso comandante e, através dele, os nossos dirigentes máximos que lutaram para nos libertar da dominação colonial. Queremos agradecer terem nos trazido aqui para conhecermos a maneira do nosso povo viver. Chegamos aqui, mulheres que não sabiam cuidar de um lar, que não podiam contribuir na luta contra o subdesenvolvimento. Hoje, podemos dizer que estamos transformadas. Assumimos coletivamente o compromisso diante do camarada comandante de sair daqui mulheres novas, com as cabeças bem lavadas. Pode me trazer o sabão e a toalha, estão aí na pasta. Gostei muito do que eu vi aqui. E você é muito jeitosa, sabe? Algumas de vocês já estão prontas para poder regressar. Camarada-chefe, tem uma menina aqui chamada Margarida. Vossa comandante já me falou sobre esse assunto. Foi uma falha. Margarida, vai embora. Muito obrigada, camarada-chefe. Olha, venha buscar esse bar. Mas por que eu, meu Deus? O que eu estou aqui a fazer? Por que eu? Para de lamentar, miúda. Mas eu estou sempre a chorar dentro de mim porque eu estou aqui, sozinha com vocês, mas eu não fiz nada. As tias aceitam que são mulheres da má vida, mas eu nunca fui má na vida. Olha, Margarida, a tua amiga Luísa está lá fora a ser castigada porque roubaram a comida dela. É normal isso. Mas o que podemos fazer? É só fugir, só e mais nada. O mato é muito perigoso. Há animais lá, elefante, leão, cobras. Só de te ouvir fico arrepiada. Eu já vi uma cobra dessas, grandes, pretas, de olhos vermelhos. Ficam em pé mais altas do que uma pessoa.
Quero mais. É só isso. Tenho fome, quero mais. É só isso, não há mais. Você agora vai para a água. Essa panela d'água, você vê? Vocês vão comer minha carne, é louca! Camarada nada, para! Sentido! Isso é crime! Crime grave! Leve ele para o avião! Camarada, essa rosa é dura. Não vai aprender seu método com castigo. Jornalismo. Não aceitamos tribalismo. Estão a ouvir? Vocês todas aqui são do sul. A caserna do lado são do norte. Mentes colonizadas. Vocês todas vão aprender a conviver com vossas camaradas. Fiquem a saber que vocês todas são mulheres da mesma pátria. Estão a ouvir? Não há sul, não há norte, não há centro. Vocês vão aprender a comportar-se como mulheres novas. Vão sair daqui com cabeças bem limpas. Eu não me chamo Maria João. Eu agora já tenho um avião para ir para minha casa e buscar comida para mim e para as minhas amigas. Ela é bem capaz de voar mesmo. Tem ar de feiticeira. Camaradas, soube que existem mulheres aqui que voam durante a noite para outros locais. Serão castigadas se insistirem nisso. Isso é feitiçaria. Ouvirem bem? Abaixa o obscurantismo! Abaixa! Viva mulheres novas! Viva! Mais forte! Viva mulheres novas! Viva! A partir de hoje, camarada Rosa é responsável pela cozinha. Eu quero ver o seu comportamento quando as outras reclamarem da sua comida. A machamba já está pronta. Agora, vamos esperar a chuva para podermos semear o milho. Que bom. Vamos ter menos trabalho até lá. Agora vai ser mais fácil. Vamos, que eu tenho fome. Ai! Porra, pá! Não! Não põe essa farinha. Primeiro vamos pôr essa. Senão a massa vai ter borbulha. Cala-te! Eu é que sou a chefe e eu sei cozinhar, ouviste? Então põe lá aí. Camarada Rosa, camarada Rosa. Está a ver? Essa má vida que vocês levavam, nem cozinhar vos ensinaram. Agora compreendo por que está aqui. Camarada comandante, não era preciso vir tão longe para aprender a cozinhar. Essa aí não sabe nem cozinhar e fica aí na moleza. Poxa, não pode ser assim, vá. Calem-se, camaradas da má vida. A comida já vai sair. E quem falar não come.
lava lá o sabonete. Não deixa essas aí feiras. Toma banho rápido. Esconder esse sabonete. Dá-me lá. Amarelo também. O amarelo vai sujar bem esse cinza horrível. É muito feio mesmo. Eu sempre gostei de roupas coloridas para dançar. A tia devia andar muito bonitona, né? As paredes da minha casa são azuis claras, sabias? Da tua, qual é a cor? Falhotas não tem cor, tia. Camaradas! Agora que a majaba está preparada, hein? Temos uma outra missão muito importante. Temos que abrir uma estrada aqui, hein? Que dá acesso até aqui no centro. Eu sei que vocês nunca abriram nenhuma estrada. Vão ver que não é nada difícil. Camarada, nós estou a falar. Como está a levantar o braço? Com organização, hein? E vontade. Vocês vão ver que não é difícil. Agora pode levantar. Quero o quê? Não estou a perceber, camarada comandante. Abrir estrada significa ficarmos aqui para sempre. E para que estrada? Se aqui só tem mato, só. Camarada Rosa, camarada Rosa. Camarada Rosa. Hum? Você ainda está muito longe de ser uma mulher nova. Não pensa no futuro do país. Isto aqui, hum? Vai tornar-se uma cidade muito bonita. Um jardim, um hospital, hein? Sim. Camarada comandante, preciso de ir à latrina. Estou mal de barriga, estou com diarreia. Pode ir. Camarada não está a ver que está fora da linha. Camarada comandante, sim. Encontrei isto aqui na cama dela. Como é que conseguiu o sabonete? Eu estou a ver que ela não conseguimos lavar cabeças de algumas camaradas. Todas que foram à vila, avancem para frente. Todas! Camarada comandante, essa aqui também foi. Camarada comandante, Margarida é inocente. Ela não é como aquelas outras. Ela não faria nada de mal. É inocente mesmo. Não sabe o que é homem. Eu mandei todas avançar. Avança! Abaixa a má-vida! Abaixa. Mais forte! Abaixa a má-vida! Abaixa! Todo mundo dorme bem aberto aqui, olhar para o sol. Abre os olhos. Estou a pedir água, por favor. Beba do teu suor. Latrina, preciso ir. Caga aí mesmo. E para de fazer barulho. Abre os olhos. Margarida foi castrada por culpa delas. É inocente, nem devia estar aqui. Ela também fudeu. É puta como nós essa. Puta é a tia, não eu. Olha, menina, vê lá como falas comigo, viste? Não te admito. Puta, sim, senhora. Não puta, te admito, sim, senhora. De porra, pá. Tu és uma mentirosa. Eu já não aguento mais, quero ir. O quê? Fugir. Assim é que se fala, miúda. Camarada Suzane, vamos. O que eu fiz, chefe? Sabe o que fez? Vamos. Chefe,
Eu não aguentava mais. Eu fui até a latrina, mas vi um bicho grande, então voltei. Mas eu tentei. Ela está doente, não fez nada de mal. Deixa ela. Calada, Rosa. Vamos. Só podes ter sido tu a denunciar. Amanhã iam ver a sujidade que ela fez aqui atrás e punir todas. Sujidade é denunciar. Ela estava mal, viu um bicho lá fora. Tu és uma estúpida. Se iam fugir, agora é que não fogem. Camaradas, vocês é que vão dizer o que temos que fazer com essa vossa camarada. Camarada comandante? Sim. Essa aí tem manias. É bom punir-lhe mesmo. Puni, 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 puni. Camarada sabe bordar. Quem bordou isso? Você sabe bordar? Não sei não, camarada comandante. Quem bordou isso? Não sabe o que é o uniforme? Todas iguais. Todas iguais. Agora vai tirar aquelas flores. Eu fiz cocô na caserna. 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 Abaixa, abaixa, abaixa. Eu fiz cocô na caserna. Eu fiz cocô na caserna.